Galera, eu e o Arthur aqui vamos explodir essa merda de ilha do caralho que ela tá me irritando. Tá atrapalhando nossa vista da nossa casa. Depois de a gente explodir, a gente vai mostrar nossa casa. Então já era, falou. Vamos Já era. plantar a bomba nessas bosta aqui. Fala alguma coisa aí, Arthur, seu viadinho. Vai se ferrar, Gabriel. Explode logo essa merda, já era. Vai, planta. Planta em tudo, junto. Junto pra explodir tudo de uma vez. Tem que grudar as bombas. Vai, o Eu Google. sei, eu tô grudando. Não gruda mais. Eu não gosto que não grude. Faz uma ilha, né? Vixe, vamos poder com essa ilha aqui. Gasta tudo Já que tu era. toma, hein? Não tô ligado, tô com 32 já. Já, você tem mais um pack ainda. Ligado. Toco! Oxe, esse é MSN. É, mano. Bagulho da época do Fredburger. Quem não gosta, foda-se. Da época ainda, tá ligado? Daqui a pouco. Vixe, vai ser foda essa explosão. Junta mais pra cá Já agora. era, velho. Acabou? Os bombos? Não. É. Peraí que eu vou fazer Nossa, um. tinha um aqui, velho. Hã? Tem um aqui escrito. Um escrito ainda. Tá, vamos explodir. Chega, chega, chega. Vamos pra Não, lá. não, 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 pera. Porra, Ainda tá me... você tá enrola muito pra pouco, tá caralho aí. muito pouco. Tá muito pouco ainda, velho. Foda-se. Tenho Peraí, preço aqui. acabou um pack aqui. Ô, me dá. Ah, vou pegar. Enquanto você vai fazendo, eu vou pegar um lá pra mim. Pra botar fogo. Aqui. Eu tenho um aqui. Foda-se, mas eu quero botar fogo eu também. Eu coloco de um lado, você coloca do outro. Tá bom. Vai dar a mesma merda do mesmo jeito. Vou pegar as Tá coisas lá, lotado já aqui, era. cara aí. Hã? E aí, voltando aí, que eu fui buscar um Oh, bagulho tá e ele faltando não uma conseguiu pá. dinamite aqui, velho. Tá, mas foda-se. Bota aí já vão explodir com tudo que tem dentro. Tá Se ligado, extinta, vai. os creeper não vão morar aqui, esses Começar? filhos da puta vão explodir. Em vez dele explodir a gente explode ele, esses filhos da puta. Vamos logo, É, vamos não é. explodir essa merda logo. 13. Eu já coloquei fogo aqui, Filho da velho. puta, era pra mim colocar ainda, buceta. Corre, corre, corre. Caralho. Bagulho tosco, eu sabia que não ia dar certo. Caralho, velho. Sabia que não ia dar certo. Nossa, Você não mudou direito. olha o que que Nossa, virou o eita bagulho, mano. porra, velho! Olha o que que virou a ilha, Bagulho! velho. Você se fudeu ali, mano. Oh, tem uma ovelha Quase, viva velho. ainda. Nossa, Vou matar ela. eu morri, velho! Aff, puta que pariu! Não, nossa, velho, a ilha ficou fodida, mano. Que foda, velho, esse bagulho bugado aqui. Você viu como tá a ilha já? Não! Então falou aí, esse foi o vídeo. Até próximo. Valeu. Oi. Falou. Haha, inscreva-se. Inscreva-se, pô. Falou. Ei, galera, voltamos aqui. A gente esqueceu de mostrar a casa, então não desceu nessa bosta aqui. Vamos lá mostrar Vamos que lá, tá mostrar nossa. então. Nossa casa louca, muito louca. Very louco. Olha o bagulho da explosão aqui, muito louco. Né? A ilha ficou devastada, só que sobrou uma ovelha, mas eu matei ela. E o incinerador? Se lol, se nem vem perguntar no comentário porque eu não vou responder. Se alguém comentar, né? Porque ninguém conhece meu canal. Porra. Se comentar, O que melhor é ainda. os troços do. Ai, deixa eu ler aqui. É estoque. Aqui tem as armas aqui, porque eu usei comando de mim, só que eu vou parar, por isso que eu fiz o estoque. Então foda-se. Vamos lá ver a casa agora. Aqui um Agora bar que casa. esse Anta fez, que ficou legalzinho até. Aqui um bagulho de pescar. Então. Porra, travei. Então essa é a casa aqui, curte só. Esse filho da puta também matou meu cachorro. Ele morava aqui, ó, o Bowser. Lololol. Então, aqui o quarto dele, coisa feia, isso aqui é a biblioteca. Aqui a mina, que ele fez, só que não tem porra nenhuma. Aqui a cama que tá Melhor tosca, dizer fugir, a minha, meu foda. quarto tá melhor. Morre, diabo. Se quiser aprender a fazer as coisas aqui, tá no meu tutorial que tá atrás de você. Inscreve aqui no meu canal também. Aqui é meu quarto que tá muito mais. Porra, você quebrou o vidro, cara! Vai tomar no cu, velho. Relaxei, relaxei. Coloquei já Ó, o vira. baú aqui tem merda nenhuma, só tem um ovo e uma pena. Aqui é minha cama, vamos dormir Que aqui. Não, não foda. quero dormir, foda-se.
Vamos lá fora. Muito rápido. Por que que eu tô falando muito rápido? Aqui é porque minha casa... Pro vídeo caber, né, velho? Muito foda. Aqui é meu piscina. Meu piscina. Eu nem sei que porra é aquela, só que uma torre pra me localizar. É, mano, nós que voa pro chão. Nós que lá. Nossa, onde você tá, velho? Eu tô lá na piscina nossa. Aqui é um bagulho pra não vir bicho aqui, que a gente vai colocar no... Pra vir daqui a pouco. Isso aqui nem sei que porra é essa. Aqui é o portal pro inferno. Eu vou mostrar pra vocês. Tá sem bicho porque eu tirei pra gente construir a casa. Mas eu vou mostrar pra vocês. Vem pra direita, Heitor. Senão você cai lá na lava. Aqui o inferno, pra quem não conhece. Inferno, o The Nether, né? Que como falam. Eu coloquei essa água aqui pra mim descer e eu morri depois. Perdi todos meus itens. E é isso. Falou, pessoal. Até o próximo vídeo. Inscreva-se, se quiser, né? Não vou pegar ninguém. E esse aqui que tá comigo não tem canal. Porque ele é pobre, porra. E não tem canal, então não preciso escrever. Vai escrever no canal que não existe. Falou então, até o próximo vídeo. Até mais. E...